Fala galera do meu canal, beleza? Hoje a gente vai falar dos meus ocorridos na minha viagem até Maceió, Alagoas, né? E teve muitos problemas e a gente teve que passar totalmente. Mas já deixa seu like, se inscreva no canal. Já ative o sininho das notificações para cada vídeo que eu postar no meu canal eu estiver muito bem. E bora lá pro vídeo, galera. Ô galera, passamos muitos ocorridos assim, chatos, muito bons, assim, que primeiro que eu vou falar, sabe qual é? A gente ir pra São Paulo, que a gente tinha ir direto, ô glória, mas o aplicativo falou que tinha que fazer conexão até São Paulo, Guarulhos, né? Aí a gente tinha que se conectar até em Brasília na volta, até em Minas Gerais. Aí a gente foi para São Paulo até Minas Gerais. Então, galera, o que aconteceu? A gente estava no aeroporto, nosso voo era 17h05. E já era mais 17h05, a gente estava na fila para ir. O que aconteceu? Minha Nossa Senhora, atrasou o voo. O que fez? Colocou pra 21h05. A gente ia chegar lá umas 6 horas da manhã. Eu falei assim, ó, cara, não ia dar certo isso não, mano. Gente, porque muito, muito chato, né? Eu tava querendo ir no avião, porque era minha segunda vez que eu ia andar de avião. Porque eu já fui lá em Bahia, né, conhecer o tricolor baiano de avião, então, né? Aí então beleza, foi tudo bem, aí tinha que pegar um papel pra gente ir lá. O que aconteceu? Pegamos o papel e glória a Deus, conseguimos ir. Qual foi o segundo perrengue? Foi, sabe o quê? Que eram os lugares, a gente já tinha pegado voo nos lugares e eu quase fiquei irritado, sem paciência. Porque a moça foi lá, chegou assim, olha, vou falar o nome dos lugares pra vocês. Chegou lá, falou, P5. Aí, beleza, minha mãe. Aí, cadê o do marido do meu filho? Falou assim, ó, já falei. É assim, ó, não falou porcaria nenhuma. Gente, nessa hora minha mãe já tava aqui, olha, na paciência. Aqui, olha, aqui. Aí, então falou assim, me responde tudo de novo. Aí falou, P5, P4, P3. Aí fomos lá no avião tranquilinho, vai, tranquilinho. Agora, pra vocês verem, gente, nesse momento minha mãe que ficou irritada. Agora eu que fiquei irritado, mano. Era pra gente ir embora, a gente tava lá no aeroporto de Alagoas. O que é feio? O que aconteceu? Meu pai e minha mãe no voo, eu que ficaria lá em Maceió. Foi assim, olha, vou quebrar esse avião, cara. Vou quebrar esse aeroporto de raiva. Só que graças a Deus a gente conseguiu. Mas o perrengue que deu foi isso. Só que olha essa cagada, velho. Que aconteceu? Demorou quase mais de 5 minutos só para resolver um trenzinho de nada. Meu irmão, essa Gol é muito chata. Não, mas peraí. Esse aqui que é o símbolo da Gol. Agora, pra gente ir, a gente tinha que mudar desse daqui pra Latam. Ai. Só queria me deixar feliz porque me deu um lápis e uma bala fina. E ainda mais o Gabi da figurinha da Coca-Cola. Beleza, né? É assim, né? Assim. Beleza, galera. O que aconteceu agora? Pelo menos nesse momento a gente tava bem. Só que a gente tinha que deslocar para um voo de São Paulo. E olha o que aconteceu. Eu fiquei separado do meu pai e eu fiquei com minha mãe, gente. Cara, o avião era tão chato que me deu dor no ouvido. O que aconteceu? Dor de garganta, engolia. Dor de garganta. Não, e gente, o avião tava sério. E não era só comigo não, meu pai tava lá.
Senti uma dor! Parecendo que enfiou uma agulha dentro do ouvido dele. Falei assim, ó, gente, eu nunca mais fui viajar de avião. Se bobear, eu vou de ônibus, ficar 1 hora lá no avião. Assim, eu que não vou, eu vou ficar 1 ano lá no avião mesmo. Que eu não vou ficar nada, vou ficar 1 ano naquele ônibus aí. Mesmo assim, eu vou ficar. Galera, e gente, ô coisinha chata, velho. Mano, a gente passou um tantão de perrengue. Um tantão. Tudo bem que acontece, né? Mas o jeito que era. Sabe o que aconteceu? Os caras estão de sacanagem. Sabe o que eles fizeram? Não colocaram nem a TV na Latam e nem da Gol. Falei assim, ó. Eu é que vou embora desse trem. Sabe por quê? O voo da Latam tava sem televisão. Eu falei assim, ó, da Gol deve ter. Não tinha. Mano, pelo menos tinha comida, né, pra eu me engordar. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificações pra não esquecer nada. Beijos no coração e bye bye. Opa! Feliz ano novo, ótimo 2023, que agora a gente vai estar pleno 2023. Falou e tchau!